E aí, Marquinhos, o que que tá achando aí? Eu tô achando que você jogou muita bola na casa do vizinho, cara. E aí, como é que tá, irmã? Irmã Janaína? Eu tô achando que vocês dois jogaram muita bola na casa do vizinho. E aí, irmã, tudo bom, irmã Rosa? O assunto é só esse da bola na casa do vizinho. Não, irmão, o momento é especial, você está aqui no nosso meio. O assunto é só esse, a casa da puta bola do vizinho. E aí, Eduardo, como é que você está? Foi tudo bom, bola ali, bola aqui, bola cá. Tá tudo embolado. Oi, irmã Adriana, e aí, tudo bom? Tudo bom, querido. Vamos comer pizza daqui. Comer pizza? Eles falaram de bola, então você falou em comer pizza, vai virar uma bola. Tá, entendi. E aí, dona Miriam, tudo bom? Eu tô bolada porque você não quis alimentar os cachorros comigo ontem à tarde. Me trocou então, por causa de uma bola. Então, não teve bola. E aí, bolinha? E aí, bolão? Beleza, irmão? Pô, beleza. Ah, essa cavanca aí tá bonita, mulher. Tá bonita mesmo, é do gênio da lâmpada. Gênio da lâmpada, gostei, cara. Pô, estamos aqui em Mário Lombardi. Ô, Mário Lombardi não, é Pedra de Guaratiba. Ô, pastor, um momento, pastor. Aqui, pastor. Aqui, pastor. Pô, por favor, esse é um momento especial aqui. Esse aqui é um moço aí muito importante aí, o pastor de Mário Lombardi. Bispo. Ah, o bispo de Mário Lombardi, pô, nos trouxe aqui pra esse dia maravilhoso aqui. Eu pensei que ia até sábado, mas ele falou que é só até quarta-feira. Então tá bom, vou. pastor, vem cá, pastor. É o pastor. Vem, irmão. Deixa eu registrar aqui, ô Lúcio. Quer registrar aqui primeiro? Olha só. Depois manda fazer um exame de antidope no pastor, que ele foi pra casa com a mulher, voltou com a disposição fora do comum, cara. É verdade. Aquele brinca correndo pra caramba. Pastor, ouvindo essas palavras, esses amigos aí, o que aconteceu nesta tarde, às 17 horas? Deus tem um milagre certo pra você também. Eu entendi que ela falou que Deus tem um milagre certo pra mim também. O que o senhor tem a dizer sobre isso? Filho, ela falou milagre. E o milagre não chega à tua altura, né, filho? Filho, eu fico muito feliz com as palavras do Marcelo, né? Pena que a gente faz um esforço pra dar um lazer pra pessoa, a pessoa reclama, né? Mas quando o dono do sítio vos ligou e perguntou assim, como é que tá aí, Zé? Nós amanhã, por estratégia própria, estamos nos livrando. Amanhã de o quê? Pessoas. Sábado? Quarta-feira. A quarta. E quinta-feira eu retorno com a minha família até o sábado. Pô, muito bom, legal. Isso era segredo, irmã? Até então? Não era pra contar. Ah, não era, irmã? Mas a gente vai vir pra limpar o sítio. Muito bom. Ei, irmã, gostou de estar aqui? Sinceramente, esquece o futebol. Eu também tô me candidatando a faxineiro durante o resto da semana. Até sábado. E você, Janaína? Você... Eu vejo também. Você quer dar testemunho? Não. Não, chega. Tá. Não, gente, faxineiro. Não, ele já falou já. Tu quer comer o quê? Comer alguma coisa. Vamos comer pizza, tio Marcelo. Lucinho, eu só te mandou perguntar. Tá gostando do sítio ou podemos ir embora? Podemos ir embora. Mas hoje? Agora, então. Agora? Não vai querer ficar amanhã? Então vai lá arrumar roupa. Vai lá arrumar roupa pra gente partir. Você dorme em casa sozinho? Precisa tomar banho, não. Mas ele fica sozinho com os cachorros? Fica. Então você fica lá e. Olha, Lucinho, olha só, tá falando agora? Esse é sério, filho. Leva o Lucinho em casa. Filho, é sério. Deixa ele lá pro cachorro. Ele tá achando que é brincadeira. Olha só, quando o papai tá falando contigo que o Tia Zé perguntou, tu tem que falar a verdade, cara. Mas eu quero ver o poço como é. Ver o quê? O poço como é. Não, mas aquele poço é perigoso, cara. Mas você quer ficar ou quer ir? Eu quero ver o poço. Será que eu posso? Tu faz sentido, Elezinha? Eu posso ficar até amanhã? Eu quero ficar aqui até chegar no Natal. Ok, foi um prazer enorme estar com vocês aqui. Quem estava gravando era o Lúcio, gente boa, amigo de todos. Este ano eu estou candidato a deputado estadual do partido. Boa noite para todos.